Hoje eu tô aqui no Roblox, hoje vai jogar o jogo Spider. Sou eu não? Agora você não precisa mais se preocupar com os anúncios invasivos. Com o navegador Opera no seu celular, você pode usar o bloqueador de anúncios. Gente, é só um anúncio, tá? Capim, talvez eu possa encontrar ajuda lá. Agora você não precisa mais se preocupar com os anúncios invasivos. Com o navegador Opera no seu celular, você pode usar o bloqueador. Desculpa, gente, não preocupa.
foi o vídeo.